Senhor presidente, senhores parlamentares, queria colocar aqui bastante claramente, antes de qualquer coisa, que eu não concordo com a maneira como foi feita, como foi lidado pelo Ministério da Educação, essa questão do orçamento, né? Acredito que a fase de transição do governo serve justamente para você planejar o orçamento, para você saber exatamente quando vai haver corte, quando vai haver contingenciamento e conversar, chamar todos os setores para conversar, para que haja um planejamento, né? É fato público e notório que você tem diversos reitores que fazem uso do populismo para se eleger, né, aumentando as despesas com o pessoal, principalmente, de maneira desnecessária, simplesmente para cumprir promessas eleitorais, mas os bons reitores não podem ser punidos pela atitude dos maus reitores. Dito isso, feita essa ressalva, também precisa se ter uma memória do que aconteceu nesse país durante os últimos anos. Não dá para a gente agir como se fôssemos todos recém-nascidos e descobríssemos que a situação fiscal do país é grave e tem problemas da noite para o dia. E justamente para trazer essa lembrança aqui para o plenário, senhor presidente, eu trago aqui algumas chamadas de veículos de imprensa que eu leio em sequência a partir de agora. A primeira delas é de que orçamento, isso notícia de abril de 2008, orçamento terá corte de 19,4 bi, o maior do governo Lula, notícia do Estadão. Notícia da Tribuna do Paraná, Lula corta 14 bilhões do orçamento de 2003. Notícia da EBC, contingenciamento de 70 bilhões ajudará governo a atingir meta de superávit. Notícia do G1, Dilma editará decreto para bloquear despesas de 10 bilhões de reais. Vamos fazer o contingenciamento que será significativo, garante Dilma, Bahia Notícias. Gazeta do Povo, orçamento tem maior corte do governo Lula. Estadão, dívida pública cresceu 105% com Lula. Correio Brasiliense, disparada da dívida do governo durante gestão de Dilma Rousseff assusta. Gazeta do Povo, Dilma diz que o país terá que encarar uma reforma da Previdência Social. Estadão, Dilma quer fazer reforma da Previdência e aumentar a idade média de aposentadoria. EBC, Dilma diz que Previdência é assunto que mais preocupa governo. Mais, G1, orçamento, governo prevê alta de 40% do déficit da Previdência em 2016, governo Dilma. Exame, governo Dilma já causou prejuízo de 1,6 trilhão ao país. G1, Dilma diz que o orçamento com déficit mostra claramente que há problema na Previdência. G1 também, governo anuncia pacote de corte de gastos e propõe volta da CPMF. Todos esses pontos para colocar, senhor presidente, que o debate não pode se dar de maneira rasa. A gente não pode acreditar que, de repente, todos os monopolistas da virtude, que sempre fazem muito barulho aqui no plenário quando tem votação, quando a gente precisa trabalhar, e em sessão de debates vão para casa, não vêm trabalhar, como essa sessão que nós estamos aqui hoje, com praticamente nenhum parlamentar da oposição aqui, que seria efetivamente o espaço para debater, mas que eles não vêm porque só querem debater quando o debate causa tumulto. Lembrar a todos esses que o Brasil não foi fundado no governo Bolsonaro, por maiores as críticas que nós tenhamos a fazer ao governo, e há críticas justas a se fazer ao governo. Agora, não se pode falar em uma calamidade na educação ou no orçamento sem se lembrar de inflação de 10% deixado pelo governo Dilma, de desemprego de 13 milhões deixado pelo governo Dilma, de um dos maiores juros do mundo que também herdamos do governo Dilma, das despesas recorrentes e obrigatórias que também herdamos do governo Dilma, de todos os problemas da educação que nós tivemos, uma das piores colocações no PISA, mais de 10 milhões de analfabetos, metade, 50% de evasão escolar aí no ensino médio, metade dos brasileiros não terminando o ensino médio, metade dos brasileiros sem acesso a saneamento básico e por aí vai. Todos esses problemas não podem ser desconsiderados quando nós trazemos os problemas do governo aqui para o debate público. Me parece, presidente, que a oposição, os petistas, são uma espécie de vidente com Alzheimer, né? Eles sabem exatamente tudo que vai acontecer durante os próximos 4 anos. Vai ter catástrofe, vai ser um desastre, as contas vão explodir, o presidente da República vai cair. Mas eles esquecem tudo que aconteceu nos últimos 16. E é isso que tem que ser debatido, porque o Brasil não surgiu a partir do governo de Jair Bolsonaro. Por mais uma vez, ressalto que nós tenhamos críticas a fazer, as críticas têm de ser feitas com parâmetro. Não se pode comparar 5 meses de governo que poderiam ser melhores, isso é importante ressaltar,
com 16 anos, ou mesmo desde 1988, cheios de desastres, falta de responsabilidade, e peço um minuto para concluir. Sim, deputado. E peço um minuto para concluir que nós não podemos fazer essa comparação ignorando desde 1988, especialmente durante os governos petistas, a falta de responsabilidade fiscal, o descompromisso com a educação e o uso de propina e o uso de dinheiro roubado do pagador de impostos para submeter este parlamento ao poder executivo, para utilizar a corrupção como um método de poder, como um método de governar. Coisa que felizmente acabou nesse país e que sempre vale lembrar a esses videntes com Alzheimer que nós temos muito ainda para viver no futuro, mas que nós jamais vamos esquecer o desastre que nós combatemos no passado. Obrigado, presidente.